é do alemão, isso aqui é o Jardim Ledo. Tá? Minha pipa! Olha o pipa aqui, ó. Galera! Galera do cowboy, vou pegar a linha dele, puxar ele antes que ele embaraça. Falei que ele tava aqui. Cara. Aí, ó. Galera. Tem que ser assim que vocês vão ouvir. Achamos ou não achamos? Falei que nós ia achar ele. Calma, filho, calma. Calma que ele sai, calma. Tem problema, sai da rua. Aí, ó. Ele enroscou bem na rabiola ali. Desliga minha moto ali. Enroscou lá no telhado a rabiola dele. Hã? Pera aí. Poxa, o que que aconteceu ali, mano? Ué, tem que jogar na rabiola. Aí o bagulho enrosca ainda, olha que legal. Olha pra acabar com nós. Ih, laia. Peraí, filho, peraí. Puxa a linha aqui, ó. Puxa. Puxa que eu vou jogar o réu ao contrário. Puxa. Tem que fazer um esquema. Tem que ter tática pra pegar, que senão não pega. Tá bom, tá bom. Tá bom, peraí. Pera aí, filho, pera aí. É, pera aí. Ó. Segura o pipa aqui pra ele não enroscar. Só segura aqui, pai. Quebra aqui. Pera aí. Senão eu não pego ele. Vamos aí. Aí, ó. Pera aí. Se liga. Calma aí, filho, calma aí. Tem que fazer o bagulho com calma, filho. Vamos com a rabiola lá embaixo. Calma aí. Aí, enroscou bem no... Ah, escapou. Pera aí. Tem que trazer ele pra cá. Calma. Aí, já era. Pronto. Não tem as manhas, não entra não. Tem a instrução do profissional. Tá, dá o alemão de novo. Dois do mesmo cara. Do Vila Eda. Doce, desliga, doce mano, como mel. Mesmo cara. Que batom, é. Tu já gosta do moído, hein? Ah, tá mesmo. Com a vírus ainda, hein? Vai. Com a linha vírus. Vai, tá? Vai, tá? Ih! Minha pipa! Segura! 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 Aí, tá pego, galera. Caralho, cara, quase. Eu também errei. Eu e você. O Luca já tinha pego. É, Luca, mais um. O Luca catou, errei também, ó, enroscou na lata. Sortou, saiu. O Luca tá. Ele tá mais rato que nós, Maurício. Você é louco, esse moleque tá um rato pra cada pipa. Pelo amor de Deus. Peraí, deixa eu ir pra cá. Os dois, você viu? Tá enroscado os dois aqui agora. Hã? Tem dois enroscados. Não, tô falando, você viu os dois que passou? Não vi, eu tava no rosa ali, mano. Muito louco o rosa, peraí. Se não tiver ninguém ali, cata os dois. Será? Sério. Na rua da FIG não tem ninguém. Então, na rua da FIG, você sobe aqui, ó. Hã? Naquela rua. Não tem um sobrado? Sei. Caiu os dois ali. Será, mano? Tô falando pra você, pô. Ah, vamos lá ver.
Puta, vai, fecha. Tá? Beijo. Ih! Minha pipa! Será que você consegue pegar agora aí? Ai, quase saiu. Peraí. Ele rascou na cara, tá vendo? Peraí, deixa eu entrar aqui rapidinho. Aqui, ó. Ih, quebrou a biola. Ai. Mas a minha mão não cansa, né? Aí, agora. Peraí. É que ele roscou bem na cara, pra me tirar da cara ali, pra não ficar na cara. Eu vou levar pro senhor, ele puxa pro senhor. Aí. Boa. Que foi? Não, não, não tô. Se você quiser puxar, acho que o pipa é mais fácil. Pera aí, descarrega a linha pra mim que eu puxar aqui embaixo. Mostra aí, filho. Joga aí. É, pode jogar a linha aqui pra baixo. É que ela não caiu pra baixo ainda. Não, pera aí. Aí, pera aí que ela não desceu não. Pra puxar, é um pedaço de linha, acho que veio só. Aí, ó, tá caindo aqui. Caiu. Pera aí, deixa eu puxar. Puxa aqui, filho. Aqui, ó. Puxa essa linha pra lá. Aí. Puxar, embalaça tudo e joga fora, toma. Toma, essa aqui, puxa. Puxa, hein. Aí, agora vai ficar mais fácil. Eu vou descarregar a rabiola, você puxa pro senhor aí. Aí, pronto. Aí, puxa essa linha, embalaça tudo e joga fora. Joga lá no lixo. Pera aí, deixa eu tirar aqui pra não machucar o senhor. Pera aí. Pronto, joga fora. E aí, se vem outro. Dá essa linha tudo daqui que é perigoso. Obrigado, viu, senhor? Deixa eu só tirar essa linha aqui, ó. Ah, legal. Ele vai pegar outro pra você, filho? Ele vai pegar pra você, filho. Falou obrigado pra ele? Deixa eu tirar a rabiola daqui pra não embaraçar o carro. Ainda bem, né? Será ruim, né? Deixa eu tirar só essa rabiola. Sorte, filho. Dois. Obrigado, viu? Ah, é, pegamos um, o senhor deixou a gente pegar, ele ganhou mais dois. Obrigado, meu amigo. Fica com Deus, bom fim de semana, tá? Desculpa encher o saco aí, tá? Fecha o vídeo aí. Fecha aí. Vai, pai, aí, a gente pode enrolar ali. Tá, segura aí. Vai, fecha aí. Tá? Sim. Aí, filho. Ok. Pode aqui pra não cair. Já. Peraí que eu vou tirar ele, né? Dá uns toquinhos, vai. Dá uns toquinhos que eu puxo ele aqui, ó. Aí nem pega nós dois, cara. De boa. Sem rasgar o pipa. Puxa aí. Sai, calma aí. Calma aí, calma aí. Não, não vai pra lá, vai pra lá, mano. Vai pra lá, tio. Vai pra lá que senão eu não pega ele. Aí, ó. Solta ele agora, solta. Solta ele que eu vou puxar ele pra cima. Solta. Solta, solta. Descarrega a linha, descarrega a linha. Descarrega a linha, descarrega a linha, mano. Pode descarregar. Aí, descarrega. Pera aí. Aí, ó, agora é a hora de jogar o outro réu ali, ó. Vai, puxa, tá no teu réu? Puxa aí, ó, agora, ó. Aí, ó, agora já era. Deixa ele vir, deixa ele vir. Deixa ele vir. Sorta. Sorta ele. Pera aí. Puxa. Aí, ó. Puxa o bichinho, puxa. Calma aí. Aí, ó. Tá vendo? Tem que pegar assim, na moralzinha. Nós pega ele de boa, filho. Sem estresse. Aí.
Deixa eu ver. É da UPA. Vamos tirar um palão aí, pai. Vai. Ímpar. Ganhou. É nóis, pai. Olha aí, ó. Aí pensei que tava boiado. Eu não tenho sorte no palão aí, pai. Agora é de 1 metro, mano. Agora não tá escrito aí? Hã? Maquininha. É dos caras da maquininha. É. Eu tava lá agora há pouco, a gente não dá o vento. É, maior vento louco. Faz meia hora que eu tô rodando. Olha esse daí. Bonito. Fechou, valeu. É nóis, pô. Comprei só aqui na rua, quiser. Demorou, fecha o vídeo aí, fecha aqui, ó, fecha o vídeo. Vem com pipa. Aí, ó. Pipinha da hora. Magu potagem. Tamo junto. Valeu, querido. Falou. Você é louco, mano. Eu vim de longe, né? Tá na maior força, hein, mano. Ele enroscou, mano, ali. Enroscou o preto, ó. Ele enroscou. Ou pegaram lá na rua, ó. Tá vendo? Eu acho que pegaram lá na rua o preto, ó. Tô puxando ele, ó. Aí já era, já era, já era. Não, já era, já era, já era, já era, já era. Já cortei, já. O cara puxou lá em cima. Os caras é ligeiro, filho. Você é louco. Falei pra você que ele era grande, filho. Aí, ó. É pipão, mano. Puta, nós andamos atrás dele, viu, pai? Deve ser do cabelo isso aqui também. Deve ser do cabelo. Você é louco, nós viemos lá da Timóteo atrás dele, pai. Mas ia catar ele ali, o cara levantou a linha dele, mano. Eu vou passar aqui pra você, eu vou te dar uma dele.